Hoje eu vou falar de uma história muito louca, de um mangá, de um anime doido que vai fazer sua cabeça explodir. Quer saber qual é? Se liga aí que eu vou te falar agora. Fala galera, Evandro Fusari com mais um vídeo para vocês. Hoje vou trazer um mangá muito legal do mesmo criador de Trigun. Mas antes disso, é novo no canal, se inscreve, já é inscrito, deixa um like, ajuda o canal. Então, o mangá que eu vou falar se chama Blood Black Cage Battlefront. Ah, esse não teve, tive que colocar a vaquinha. É muito difícil esse nome. Blood Black Cage Battlefront. Já foi lançado aqui no Brasil pela JBC, já foi concluído. São 10 volumes, porém a história continua mais um pouquinho. Dizem que é a parte 1 do mangá. O mangá já foi lançado aqui no Brasil, já está completo. Foi lançado em 2016 com 10 volumes. Eu vou contar um pouquinho da história. Depois eu falo um pouco das considerações sobre essa história maluca. Então, a história gira em torno de Nova York, que foi destruída e reconstruída. Um mundo alternativo surgiu no lugar onde era Nova York. E agora ela se chama Hell Silent Slot. Interessante que Silent Slot é uma cidade criada pelo Stephen King, em A Hora do Vampiro. Olha que interessante. Silent Slot é uma cidade criada pelo Stephen King, mas o nome aí é Hell Silent Slot. Então já temos uma referência. Você vai ver várias referências desse mangá, dessa história, de outras obras. E agora essa cidade abriga humanos e criaturas de outra dimensão, de outro universo, de outro planeta. Virou um caos total a cidade. Existem humanos e criaturas convivendo nesse mesmo lugar que era antigamente Nova York, se tornou Hell Silent Slot. E acontecem as coisas mais inimagináveis na cidade com essa junção dessas criaturas com os humanos. E o nosso protagonista é Leonardo Watt, ou simplesmente Léo. Ele está na cidade de Nova York, né? E ele é um fotógrafo. Antes de ter esse colapso, de acontecer esse grande colapso, ele estava na cidade como fotógrafo, visitando com a sua irmã, quando uma entidade misteriosa aparece em sua frente e lhe dá os olhos de Deus, o olho que tudo pode ver. Ele ganha esses poderes de poder enxergar qualquer coisa. E não só Leonardo, não só Léo, com essa mudança, com esse mundo louco que vira, essas dimensões que se intercalam, outros humanos adquirem poderes que podem ser controlados através de seu sangue. Demora para Léo acabar entrando para uma organização chamada Libra, um grupo de seletas pessoas, nem tão heróis assim, pessoas muito loucas, que com esses poderes que combatem, que tentam manter a ordem em Hell Silent Slot e também no mundo. Pode não parecer, mas o Léo ele é um protagonista da série, mas tem outros protagonistas que se destacam, como o próprio líder da Libra, que é o Klaus von Reinhardt. Teve que pôr a vaquinha de novo, né? Vou chamar só de Klaus. Klaus é o líder da Libra. Ele tem uma aparência meio bestial. Ele parece o Fera do X-Men. Olha, mais uma referência, hein? Mas ele é um bom líder, ele é muito educado, como o Fera do X-Men. Muito legal o Klaus. Ele também é um dos protagonistas da série, mas o foco é sempre no Leonardo. E tem outros personagens muito interessantes, como a própria Shen, que tem um poder top, muito foda. A Shen é uma das personagens preferidas dessa história, que ela é uma lobisomem, mas ela pode se desintegrar a nível molecular, então ela pode ficar invisível, ninguém consegue acertar ela com um tiro. A Shen é muito interessante, uma das personagens femininas mais legais que eu vi nos últimos tempos, com um poder bem legal. E tem também o Zap-San, que tem um relacionamento muito legal com o Léo. Ele tá sempre tirando sarro, sempre batendo, ele faz uns apelidos estranhos no mangá, e a história é doideira total, galera. Bem interessante. Então, o relacionamento do Zap com o Léo é meio legal. Então, o Léo ele se juntou à Libra porque ele quer. Tem um mistério ali entre ele e a irmã dele, porque ele estava visitando Nova York com a irmã dele. E essa entidade gigante apareceu e deu esse olho do Deus pro Léo, porém, pegou algo em troca que foi da irmã dele. Porém, não se sabe o que foi, se a irmã dele desapareceu, não sabe, tá? Esse mistério. Então, ele está tentando encontrar alguma coisa relacionada à sua irmã. E é bem interessante os poderes como eles utilizam. Eles utilizam essa manipulação de sangue para poder criar poderes. O próprio Zap ele consegue controlar o seu sangue e fazer como se fossem cordas, ou então chicotes, ou então uma espada gigante com seu próprio sangue. Temos o Steve, que é o co-líder da Libra, que ele tem o poder de criar gelo, de congelar tudo, muito forte também. O Klaus ele consegue criar umas cruz gigantes assim, um poder monstruoso. Ele coloca como se fosse um soco em inglês assim com umas cruzes. Sai umas cruzes gigantescas atrás dele para atacar o inimigo, no melhor estilo do poder do Richard Belmont de Castlevania.
Mais uma referência, olha quantas referências tem. O poder dele é parecidíssimo com aquelas cruzes que ficam girando ali do Castlevania, do Richard Belmont, quando ele vai lutar contra o Drácula. Inclusive aparece um personagem que se chama Conde, que é muito parecido com quem? Com Drácula. Temos o Zed também, que é um personagem bem interessante, que ele é muito parecido com o personagem de Hellboy. O Abe, sabe aquele homem-peixe de Hellboy, que aparece Hellboy? Então, temos o Zed, que é um personagem extremamente igual, parecido, que vive também num tanque de água, que é inspirado no personagem de Hellboy. Mais uma referência, hein? Vocês viram quantas coisas, quantas referências? Vocês imaginam juntar tudo isso num mundo bizarro? O mundo é doido, galera. Você entra num bar, de repente o bar come você, o bar engole você. Roubam seu cérebro, arrancam seu corpo, deixam você só com uma cabeça de vidro. O mundo lembra muito as loucuras de Futurama. Já assistiu Futurama? É bem parecido. Talvez até Rick Morty, esse novo desenho que está fazendo um sucesso estrondoso. Mas lembram muito aquele mundo maluco de Futurama, porém elevado a um grau um pouco mais acima. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Eu estou entendendo tudo agora! Eu vou ficar de olhos abertos! Então tem tudo isso, você anda na rua, roubam você. O Léo mesmo, ele todo episódio roubam ele. Ele é roubado ou batem nele. Ele é sempre espancado em algum bico. Então tem esses alienígenas, sempre tem um monstro tentando destruir a Terra, uns monstros gigantescos que a Libra acaba intervindo. E tem muitos mais personagens que compõem a Libra. Tem outros personagens, tem o Gilbert, que é um garçom que tem o poder de se regenerar no melhor estilo do irmão do Toguro. Lembra do irmão do Toguro lá, o Toguro jovem? O Gilbert faz a mesma coisa. Mais uma referência, hein? Capitão América tá curtindo essa história. Só referências boas. Eu entendi a referência. E o interessante dessa história, o mangá nesses 10 volumes, ele desenvolve sim os personagens, mas parece que toda a história é focada em desenvolver o mundo, envolver essa cidade de Hell Silent Slot. Então, cada história, cada capítulo que você lê é totalmente voltado para desenvolver o mundo. E é onde brilha aí a história do Yasuhiro Naito, que é o criador de Trigon. Os traços do mangá são bem mais simples, porém caem perfeitamente como uma luva para a história. Tá? Fica bem mais simples de você entender. E cai muito bem. É bom quando o traço às vezes não precisa ser o mais top, não precisa ser um Boichi ou um Takehiki Noi. O traço pode ser bem simples, mas ele cai como uma luva para a história. Como o protagonista principal, além do Léo, é a cidade, então fica muito interessante esse traço para a história. Está saindo agora o anime no Crunchyroll. O anime está bem animado, está muito legal o anime. Só que ele é um pouco confuso. Se você assistir o primeiro episódio, você já vai ficar boiando, você não vai entender nada. Você vai assistir uns 3 episódios para começar a entender mais ou menos o que é os personagens, porque não tem explicação. Então o anime começa um pouquinho confuso, principalmente o episódio 1. Mas ele tá muito bom, tá bem legal, vale a pena acompanhar também. O mangá já tá completo, ele é mais simplificado, ele te entrega um pouquinho mais da história, então você entende com uma facilidade melhor o que está acontecendo neste mundo. Você provavelmente viu Blood Black Age, se você não leu, você viu. As capas não são tão interessantes, não são tão chamativas. Para quem viu, provavelmente nem tinha ligado que era do Naito, que é do mesmo criador de Trigon. Então pode ter passado despercebido aí pela capa. Se você é como eu, que às vezes a capa que te atrai para uma história pode ter passado despercebido, que foi o meu caso. Mas curti demais essa série, é uma série muito legal, muito maluca. Vai fazer tua cabeça explodir. Essas coisas que tem essas ligações de Futurama, é muito interessante. Pô, você vai num bar tomar um drink e de repente o bar engole você, é um monstro. Tem um outro monstro que aparece que ele é gigantesco, do tamanho da cidade, que se ele encostar a mão na terra, vai destruir tudo. Então tem todas essas coisas legais, cada episódio é uma história diferente. Tem sim, claro, alguns monstros mais poderosos, meio que imortais, da outra dimensão, que estão tentando aí destruir tudo, dizimar toda a humanidade, e é onde entra a Libra para proteger eles desses seres poderosíssimos que aparecem. E tem claro o mistério do Léo, o que é esse olho que ele tem, o olho de Deus, o olho que tudo pode ver, ele pode ver coisas humanas e coisas não humanas que foi dado por essa entidade divina para ele. Então tem esse mistério de também se desenvolvendo, a sua própria irmã, esse mundo maluco que juntou e virou tudo isso agora que é Hell Silent Slot. Então uma história muito legal, muito interessante, vai fazer sua cabeça explodir. Se você gosta de Futurama, gostou de Rick and Morty, você vai gostar de Blood Black Age, Battlefront, consegui falar, dessa vez não vai aparecer a vaquinha. Então você vai curtir, uma história bem maluca,
Mas muito legal, gostei bastante. Naito, ele é um ótimo criador de histórias, viu? Temos o próprio Trigun, temos Gungrave, que eu já fiz um vídeo, vou deixar na descrição aí Gungrave. É uma história muito legal, uma das histórias mais profundas que eu já vi sobre amizade. E tem agora essa história totalmente louca, que não tem nada a ver com as outras duas, que vai fazer sua cabeça dar uma fervilhada. Tá bom, galera? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você já leu essa história, deixa nos comentários o que você achou. Se você não leu e vai ler depois do vídeo também, deixa nos comentários. Espero que vocês gostem dessa indicação. Fiquem ligados nos próximos vídeos. Até a próxima e fui!